tradicional, fazendo o homem do campo voltar à vida rural. Fazendo o homem do campo voltar à vida rural. Diga no projeto que a terra é da gente, não é somente do analfabeto, que o homem sem teto pediu cobertura. Sementes, fartura, sapato e camisa, que a terra precisa de agricultura. Façam da lei trabalhista um sindicato de amor, que a lei não seja carrasca pra quem era agricultor. Medo do trabalhador, e que o fazendeiro não tenha medo do trabalhador. Parece uma praga, a conta é pequena, o juiz condena, o homem não paga, o jornal pra paga a impunidade. A propriedade passou para o Estado e o advogado comeu a metade. O empregador rural diz que a lei é hostil. O operário confirma, o governo fez que não viu. Massa falida paga a miséria do Brasil. E a massa falida paga a miséria do Brasil. Tem terra sobrando, falta mão de obra. Na terra que sobra, ninguém está plantando. Tem gente brigando em todo lugar. Tem parlamentar que incentiva a guerra, e quem briga por terra não quer trabalhar. Se houver agricultura no norte e no centro-oeste, na Amazônia e no sul, no sudeste,